3, 2, 1. Eu tô sem buff, GG. Pula no meio aí, Floxera. Tô pulando. Pula, pula no médico, manito. Agora. Pula aí, o médico morreu. Vou pular em mim, velho. Vem aqui comigo. Caralho, alguém ficou comigo, irmão. Valeu, inclusive, véio. Dá pra fightar. Vai mid, vai mid. Vem de 5, a gente tem o Tá com a mid. Oh, pelo amor de Deus, mano. Vem, vamos entrar. Vem, bora, para. Olha, x1 com pra longe, hein, mano. Pô. Alguém sabe a situação de Uber deles? A gente tem Uber? Nossa, velho, tem dois HS seguidos. Pula de novo aí, Flopsera. Pulei. Não dá, os caras tem. Os caras são muito bons. Você tem 60 de soldier. Tá em volta, hein? Volta. 90, a gente 90. The control point is being contested. Pera. Tem Uber? Olha a PC aí, Maddox. Olha a PC. Tem Uber? Tô direto aqui, cara. Puta merda, irmão. Ok, vamos, galera. Sai. Tem dois niggas atrás, velho. Tem três niggas atrás. Três. Our control point has been captured. Way to go, Pally. Medic! Medic!
Cúrame. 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 Cara, você sabe jogar de médico, manito? Você tem flechas? Três piques, né? A gente só tá com três aí. Cadê vocês? Cura-me, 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 cura-me. Cura-me, irmão! Caralho, irmão! Caralho, velho! Vai tomar aberta, um cu, velho! Aberta! Quem vai perguntar aqui? Cara, tá entrando aí, ó. Cara, eu não acredito não, irmão. Foi. Boa, Nil. Médico no 60. Oh, tá bom aí, voltei. Entra. 96, tem um meu. Pero, what? De saúde. Oh, não, man. Para de topar, velho. Tá pelo PC mesmo, velho. Só faltou ligar. Ô Douglas, você quer trocar comigo? Pode ficar aí se quiser, velho. Ô mano! Troque, troque imediatamente. Troca com ele, mano, por favor. Olha esse moleque rápido, preto, que avelado. O que, desgraçado? Mesmo PC. O que é f... Olha o último segundo encontro. O cara no esgoto aí. Nossa, que desastre. Deixa eu ter 5. Vai, capa aí, Scott. Vem leste, vem leste, vem leste, vem leste, vem leste. Vai, vem, vem, vem sem medo mesmo, vem sem medo, só um capa. Vem, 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 Venus. Venus, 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 Venus. Lutinha, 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 viado, lutinha, viado, lutinha. Ih, Luquinha, Luquinha! Esse congelou aqui. Pula aí, Madox. Eu pulo também. Tem, né, primo? Oh, okay. Puta que pariu. Que PC? Por onde? Ah, já, já sabe. Volta, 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 volta. Volta, volta. Alert! The control point is being captured. Yeah, yeah. Capa ponto. Ele é brabo. Volta pro meio.
voltou tudo contra o sniper aí. A gente vai defender esse mid, esse set. Se ele tem extinto, eu acho que a gente vai estar junto antes. A gente vai defender aí. Ah, tá menos 3. Putz. Tá aqui embaixo. Nasce aí, ninguém se mata. Tá o sniper aí, né? Passou atrás aí. Muito fácil. Porta 1, se for o caso liga, né, tipo. Ligamos. Start 4. Cadê que 6? Volta aí, volta aí. Fica um lash aí, fica um lash aí. Até os dois soldados show. Fica um lash, fica um lash. Mestre tá portão. É de ali, ó. Tá ali fudendo. Tamo flashado, negou. Vem cá, Americão. Capa aqui. Flecha. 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 Cura. Cura-me. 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 Cura, Juan. Cura-me. Caralho, irmão. Tu tá na posição errada. Na hora errada, retornando, velho. Ó, gente, gente. Favela, favela. Ei, ei, ei. Cristo Redentor, manito. Rio de Janeiro. Olha, o Cristo Zentor eu perdi. Tá fazendo aqui, volta, né? Não, tá tudo PC, mano. Deixa sempre. Dá sniper aí, meu tipo. Sniper não, hein? A gente tem 80. Calma, espera. É, não vem não, não vem não. Oh, alguém consegue matar. Não, não vai não, sniper! Sniper, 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 meu tipo. Não, não. The control point is being contested. Medic! Medic! Flecha, flecha, flecha. Entra. A gente tem Uber. Medic! Nossa, munição. Vamos puxar essa aí, a vantagem é nossa. Vem cá, vem logo aqui, ó. Vem cá, ô, Manny, Manny, Manny. Munição. A Nidemo, Nidemo. Aí, ó. Entramos. Ligamos. Tô pronto, Manny, trapa. Esquerda, esquerda, esquerda. Que isso, mano? Tá todo mundo dizendo pronto, cara. Que isso? Sniper chop. Pula, Maddox. Pula, pula. Atrás aí, ó. Choke, choke, choke. Cara, você menos tem dois. Que pular no meio, por favor. Sniper. Sniper tá olhando aí, tá olhando o choke, velho. Caralho, eu tô no choke. Eu vi 5 mil aqui, me ajuda a sair pra mim. Volta, volta. Tem Uber. O cara tá missão aqui. Ih, o que vai tomar? Sniper PC, sniper PC. Tem Uber. Alguém ajuda o Mitri com o PC. Alguém molha PC. Estou aí, estou aí. Boa, boa. Você está aí, manito. Mano, opa. Cara, volta, volta, volta. Olhando o PC de mano. Entrei, entrei, entrei. Esse missão aqui, mano. Caralho.
Ai meu Deus. Vem aqui comigo. Ligaram, ligaram. Tá já nosso aí. Tentar pegar médio no mid. Aí, bolo. Boa. Tô menos, entrem. Entra aí, Clique aí. Aí. Mede dois. Scott no século 2. The control point is being captured. We have captured the control point. O médico no medio, Maddox. Peraí, Maddox, deixa eu ficar mantido, por favor. Abre. Volta. Põe em mim, eu tô mirando. Sale. Med tá saindo do second. Lindo, irmão, tô só lindo. Calma. Segue. Então recuado. O demo tá na boca, hein. 90. Shield. Vamos. Pega lobby. Pô, vou tentar alguma coisa. Tá igual. Eu tenho Uber. Vem, por enquanto. Mano, tem muito dano lá. Eles também. Não tem como. Puta, foi mal, mano. Bora. Um dois. Aqui embaixo. Usando. Salva os caras. Vai. Não vai não, mano. Aqui, né? Entra aí, família. Entra aí, ganha no braço aí. Escolheu o braço! Só subir em boto. Pula, Maddox, pula. Como é que é isso? Por que, porra? Cara, você não vai pular. Alô, Roamer. O senhor tinha tomado HS no esgoto. Caralho, tinha de ver estúdio. Ah, tá, ele veio do esgoto. The control point has been contested. Vem. Entraram. A gente tá em seu leite agora, hein? Se eu já trazer ele, certo? Médico Pipe. Eu levei Pipe, mano, porra. Eu aqui um pouco no spawn. Alguém comigo, por favor, tem um chefe. Tem dois surgeons no esgoto. Med esgoto também. Choke. Acho que alguém comigo, pelo amor de Deus, velho. Puta merda. Vem cá, carente. Tá menos dois, velho.
tentando, tem PC. Tô com sniper aí, algum outro flash. Tenta, fiz um scout aqui comigo. Boa, vai, vai, vai. Sniper aí, menino. Sniper aí, menino. Sniper, sniper, menino. Oh não, ninguém olhando no flanco. Vamos, vamos. Tem Uber? Tem Uber? Tem Uber? Falei, pulou. Olha isso, cara. Você sei que não veio, mano. Levei. The control port is being contested. Na moral, os dois são Homer aí, velho. Meu Deus. No. Quem é o meu Pocket aí, na moral, mano? Jesus, cara. Jesus tá sempre com você. Ó, tá bom. We have lost the control point. Dá de sniper aí, ó. Primo troll, cuidado. Ninguém você mata, espera a Uber. Me cuida. Espera. Ah, ali o, tô mirado, tô mirado. Alert! The control point is being contested. Bacana. 60 de vida, Soldier. Ah, errei. Sem vida, não dá pra não. Vou adiantar, foda-se. Cura alguém, médico, pra você pegar o dano. Deixa de farmear, deixa de farmear, vem! Deixa de farmear! Aí ó, Golash, eu tô puxando, I'm pushing, guys. I'm in! Entrei! Sale! Eles não tem. Nossa, eu não dei nada, se deu alguma coisa não. Já tem vestido, mano. Matar ele. Vou tentar matar mais um pouco. Soler pulou! Matei! Boa. Olha a costa alguém, hein? Vem cá pra. Foi mal, vacilo meu. Vacilo meu, foi mal. Matar já deles, ó. Fica aqui atrás. Sai daí! Sim, vamos parar. Deve ter uns 30% mais. Eu vou fechar ele. Tá indo, tá indo, 30% agora. Peguei. É, tem que forçar lá. Agora. Chegaram em 5. No momento tomou 150, velho. Our control point is being captured. Menos 2, velho. Vocês volta. Muito louco, mano. 90? Não, velho! Caralho, cara, pelo amor de Deus, velho. Precisa do scout comigo, cara. Big Rig agora. É, não, não foi a culpa do scout, mano. Você é uma merda. Ai, mano, beleza, velho. Eu tava vendo a sua câmera, mano. Você é uma aberta. Beleza, irmão, beleza. É o tanque. Eu momento você. Tô direito atrás do médico. Vai no meio. Vem no lobby, Maddox. Vem no lobby. Lá tem o scout atrás, arriba. Cima. Boa. Me bufa. A minha, cura-me. Meu Deus do céu, vai morrer nosso médico. Vamos nós, mano. Ah, não, mano. Matei, pelo amor de Deus. Tchau, logo. Tá 42 de vida, 40. Boa, vai. Já. Ah, Bac, sai. Deu, levou muito, 190 demo. Matei. Tomou sem o soldier. Ah, eu vou rolar out aqui. Vou pular no ponto, vem junto.
Pulou, pulou, pulou. Tem... Vem comigo, Scott, vem comigo aqui. Caralho. Eu levo 100. Levei Soldier. Medi tá meado, medi tá meado. 68 no demo. Tem um, viu? Sem munição. Não, não, para aí. Me bufa, bufa o seu demo, bufa o seu demo. Bora ainda, cara, tá vendo, irmão? Demo, tamo de novo. Posso ver. O seu bicho é atrás de vocês, atrás, atrás. Por 100. Ganhei sniper. Tem que tinha dado dano nele. Trevio, trevio, trevio. Que isso, mano, eu vou fugir bem aqui. Ah! You see? These guys are so powerful, bro. De forma nenhuma, mano, a gente não pega. I'm gonna fogo do favela, fogo do favela, pirou, mano. PC, PC tênis, escondido, escondido, escondido. Alert. The control point is. Não sou PC, o PC deles. Atrás, atrás. Não, não foi mal, depois de dar. Boa, vamos. Não, não deixou a merda ainda? A gente perdeu dois, pô. Se mata mais não. Double heal. Thanks, Doc. We have secured the control. É, vantagem de player, não. Sim, quer entrar? Tomar double dunk aqui, cara. Sim, entra, entra. A gente tomou 100, tomou 100. Entra aí. Volta, volta, né? Chega, viu? Legal. Fudendo, cara. Boa. Tamo sem 9. Só um choque aqui. Vai perder. Tem lobby, tem lobby. Não se para aí, manito. Tem um sniper mano. É, onde tem esse sniper? Abre aqui. Onde tem esse sniper? Acho que eu vi. Portão. Oh, não, não deu. Sou já aqui. Tudo miado, muito dano, perdido ainda, né? Nossa, não, veneno. Como tá direita, direita. Só nesse cara, mano. Eu coloquei esse. Se eu tivesse esperado a obra aí, mano. É um bosta. Não, mano. Vem. Dois, um vivo só. Espera, 3 segundos aí, a gente tem obra.